lá, filho. Não vai estar tudo bem. Terceiro jogo contra o River Plate já foi menor, até porque o Dante vai jogar, o primeiro jogo, o segundo jogão, o acerto jogou. Então esses jogadores então nível superior à intenção. Mas eu acho que pode ser por que não acreditar? Acredito que eles possam fazer um grande jogo, até porque entra dentro acho que aí que não fica aí. Eu acho assim, acho que Pesada ela. Os dois caras pra carregar. Pegar uma bolsa grande, vamos voltar agora para o o gato tá andando pegar, que teve um dia que ele pegou o isopor e ficou brincando. Começou como? Não tá nem ligado. Você certeza que ela não esquece pra trás, não? É por isso que ele é mais focado. Não, esse não tem aquele negócio, não.